Aqui é a Carol, você está no Diário da Carol. E o vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido. Hoje acabei não brotando aqui com uma coisa diferente. Mas hoje é o famoso game de Minecraft. Uma gameplay, gente, porque agora eu sou como? Super gamer. Só que não. Mas, gente, eu fiquei muito feliz que vocês gostaram muito do primeiro episódio da minha série. Eu achei que vocês não iam gostar, mas vocês gostaram demais, então eu trouxe aqui pra vocês o segundo episódio da minha série. Bom, primeiramente, eu vou ser sincera com vocês. Eu gravei o segundo episódio minerando, né? Que eu acho sempre que é o segundo passo pra gente começar a nossa vida minecrafteriana. Tá, isso não existe, mas corta. Bom, eu minerei, só que no final eu morri. Viu, gente? Foi trágico. Então, eu não achei que foi legal. Não ia ser legal vocês assistirem um vídeo só minerando e no final eu ainda morro. Então, o que eu fiz? Eu minerei sem estar gravando. E estou aqui sem estar gravando. Porém, eu parei no meio da mineração porque eu encontrei. Eu me encontrei. Vocês vão ver o que eu encontrei. E eu vou mostrar pra vocês o que eu minerei. E hoje a gente vai fazer uma mini casinha para a gente. Vamos pegar madeira, fazer uma mini casinha. E é isso. Eu perdi tudo que eu tinha, eu perdi onde eu tava, eu perdi aquela minha mini casinha, eu perdi literalmente tudo. Porém, eu tenho muita coisa que eu consegui fora, minerando. Ovo, então, porém, vamos abrir aqui o jogo, que legal. E tcharam! Eu encontrei diamante! Então, eu vou pegar aqui. Gente, eu não tinha visto, eu achei que tinha sido só um. Estamos muito ricos, muito ricos. Porém, o medo de... Gente, se eu morrer nesse episódio, eu vou ficar muito triste. Vocês não estão entendendo. Ah, e achei ferro, mais ferro. Quanto mais ferro, melhor. Bom, o que que acontece? Eu peguei muito ferro. Eu fiquei muito tempo peneirando. Eu achei um negócio, gente, que eu não entendi nada. Um negócio cheio de aranha. Quase morri de novo. Porém, estou aqui viva para contar histórias. Ali... Ai, tem redstone na lava. Porém, eu não vou me... arriscar novamente. Ó, aqui, gente, eu deixei várias tochas nos caminhos que eu fui passando. Ah, vou pegar aquela produção, não. Olha, eu fiz aqui um caminhozinho. E tá vendo, gente? Eu passei por muito lugar. Ah, e eu vou aproveitar e eu vou pegar logo essa obsidian. Porque eu não sou boba nem nada. E, ai, gente, o medo maior. Olha, gente, eu tô com bastante coisa. Graças ao bom Deus. Eu vou fazer uma picareta de diamante. Pra eu pegar essa obsidian. Por quê, gente? Por que eu vou pegar essa obsidian? 2 horas depois. Carol, por que você... Ah, eu vou cair na lava! Eu vou cair na lava! Nossa, se eu cair na lava, eu vou chorar pelo resto da minha vida. Ah, eu vou cair na lava! Eu vou cair na lava! Juro. Aqui. Olha, gente, eu peguei essas teias aqui, que eu não tô entendendo nada aqui que são elas. Porque elas estavam assim no meio do caminho e eu peguei. Eu vou ficar aqui um ano pra quebrar a obsidian. Por que que eu vou pegar a obsidian, gente? Vocês devem estar se perguntando. Eu vou pegar a obsidian porque pra eu fazer a minha casa, já tem todo o projeto da casa que eu vou fazer, eu preciso de quarto. E o quarto só tem no portal do Nether. Eu vou quebrar essa obsidian aqui que demora 8 anos, gente. E já volto com vocês. Bom, galera, já peguei aqui algumas obsidians. Se eu precisar de mais, pelo menos eu já tenho. Agora, o que que eu preciso fazer? Voltar pra minha casa e eu não... Voltar pra algum lugar, porém eu não sei aonde eu tô. Eu vou cavar pra cima e seja o que Deus quiser, gente. Eu sempre faço isso. E eu tô com muito medo, gente. Se eu morrer, eu vou ficar muito triste. Eu não sei o caminho de casa, juro pra vocês, eu não sei. Então, gente, eu vou parar de gravar aqui e vou brotar lá em cima. Entendeu? Eu vou... Porque não adianta nada, eu preciso sair dessa caverna pra gente começar a nossa aventura. Galera, depois de um longo tempo cavando para baixo, tá até aqui o buraco, eu fui subindo até eu achar aqui e achei. Estou aqui numa vila qualquer... Ai, tem um outro cachorro ali. Bom, primeiro vamos lá, eu vou ter que montar uma casa, uma mini casa aqui. Eu tinha montado aquela e eu tinha até ajeitado ela, porém eu não sei onde ela tá e eu não vou ir atrás dela de novo. Então vamos pegar aqui. Hoje nós vamos fazer uma casa. Gente, a primeira casa que eu sempre faço é muito básica. Então não esperem muita coisa dessa minha primeira casa. Porque eu tô com um projeto de uma nova, só que ela vai ser de concreto com quartzo. E já que a gente já tem obsidian, né? Vai ser fácil.
Bom, onde é que vai ser a nossa mini casa? A gente precisa achar um lugar... Gente, o que é que ela tá pegando fogo ali? A gente precisa achar um lugar interessante. Para quê, Carol? Pra gente poder construir a nossa vila. E olha aqui, sendo sincera com vocês, aqui não... Ah, achei, achei. Vai ser aqui. Eita, Giovana. Ai, gente, eu achei a minha mini casinha ali. Ah, gente, eu vou fazer uma outra, porque aquela eu não fiz gravando. Então, como a gente perdeu um episódio, eu vou fazer outra e aquela eu vou destruir depois. Então, vamos lá. O meu processo de sempre. É uma casa, gente, bem básica, juro pra vocês, né? Só pra gente poder conseguir passar a noite, que daqui a pouco tá escurecendo e vai ferrar tudo. Então, vamos construir aqui. Gente, eu não sei fazer muito bem casa de madeira, assim, então eu vou fazer algo mesmo só pra gente passar a noite. E depois a gente faz uma casona, que vai ser linda, gente, que eu já sei. Todo o projeto dela, ela vai ser de concreto. Vai ser muito linda, gente. Então aguardem. Quero muito começar logo a construir a nossa casa, que ela vai ser muito linda! Gente, já tô imaginando aqui como ela vai ser. E vai ser um arrasou. Gente, gente, gente. Aqueles caras, os caras estão aqui. Gente, meu coração gelou. Gente, eu preciso ir ali. E ele tá ali. Gente, meu coração tá gelado. Porque assim, eu não tenho equipamento suficiente pra lutar com ele. Bom, galera, nossa casa inicial está pronta. Então a gente tem uma primeira casa. Nossa, gente, que casa ruim, né? Eu sei, tá muito ruim. Porém, gente, é só pra gente deixar a nossa cama, baú, crafting table, essas coisas. Ah, eu preciso colocar um chão e um teto, né? Então, teto. É, galera, não tá nada bonita essa casa. Mas juro pra vocês que vai ter uma casa. Então, hoje mesmo a gente pode começar a construir essa casa. Hoje nós vamos o quê? No Nether. Eu sei, gente, eu tô indo muito rápido as coisas. Mas que eu quero logo ir no Nether. Eu consegui diamante já, já tenho obsidian. Então, parte o Nether. E o Nether, gente, eu tenho muito medo do Nether. Gente, já temos a nossa casinha. Então, eu deixei minha crafting table no caminho. Carolina, você é muito inteligente. Então, vou fazer aqui, pegar uma crafting. Vou fazer um baú. Baú é muito importante. E eu não tenho madeira. Vamos atrás de madeira. Então, vou pegar mais madeira aqui. Ai, gente, depois eu termino de quebrar essas madeiras, que eu deixo ela pela metade. Desculpa, eu sei. Também tem agulhinha. Bom, a gente precisa o quê? De um baú. Um baú. E uma porta. Ai, que lindo, gente. Eu ainda não tenho como fazer porta. Mas vamos pegar mais madeira. Tá, gente? Dá muito trabalho. Eu gastei toda a minha madeira pra subir. Olha. Que dá-me paciência. Agora eu nem consigo mais pegar uma... Que lindo, Carol. Pronto. Vamos voltar. Gente, essa casa tá péssima, eu sei. Mas vamos ter uma casa bonita. Já falei pra vocês. Então não fiquem apressados, que nós vamos... O que tá acontecendo, hein? O que tá acontecendo? Deus. Ah, agora sim. Tenho porta. Duas portas. Eu preciso de tocha também. Oh, é linda a nossa casa. Muito, muito organizada. Então, vamos lá. Vou fazer uma cama pra gente poder... Naná. Naná.
temos uma cama. Se ficar de noite, já não vamos correr mais perigo. E agora tocha. Temos tocha. Gente, eu sou muito idiota. Por que que eu fiz duas crafting tables? Olha, Deus, Deus, você tem que me dar muita paciência pra minha inteligência. Bom, ai, gente, tá muito linda nessa casa. Eu sei, não precisa falar. Ai, eu tô escutando barulho de bicho. Jeová. Vou dormir, gente. Ai, é a primeira vez que a gente tá dormindo em casa. Que lindo. Muito romântico. Muito interessante. Vamos comer, né? Que eu vou fazer uma fornalha. Ai, eu não tenho pedra. Gente, eu desculpa, eu prometo. Eu sei jogar Minecraft. Porém, eu não sou tão inteligente às vezes. Ai, eu sei, gente. Eu sei que tá dando vontade de me matar. Eu sei que tá dando um ódio de mim. Eu também tô com ódio de mim. Mas, gente, juro, não é culpa minha. Ou é culpa minha, sim. Para de colocar culpa nos outros, Carol. Para. Eu tenho uma barra de... Ah, eu já tenho uma fornalha. Bom, galera, então, eu vou colocar aqui na fornalha pra fazer a minha carne, né? Que eu preciso de alimento. E, enquanto isso, gente, é a nossa casinha aqui. Vou colocar as coisas que eu tenho de importante no baú. E vamos atrás de... Daquele negócio que sai do cascalho. Eu esqueci o nome daquele negócio. E a gente vai ter que ir no Nether pra pegar quartzo. E vamos começar com a nossa aventura da gente tentar conseguir fazer a nossa casa principal. Nossa, eu consegui bastante diamante. Bom, eu acho que eu não vou fazer agora o negócio... Enquanto o negócio fica pronto ali, o que, que eu vou fazer? Vamos atrás de ovelha, vamos fazer uma mini fazenda. Um creeper. Ai, sai daqui! Corre, Carol, corre! Sai, Carol, corre! Ele tá vindo atrás de mim. Matei! Gente, eu sou muito boa! Caraca, eu matei o creeper! Nossa, eu tô me sentindo abalando. Então, vamos atrás de semente, que eu quero fazer uma mini fazendinha. Como que eu posso... Ué, cadê a semente? Tá, eu tenho semente aqui. Eu preciso fazer enxada, sei lá o nome daquilo, pra eu conseguir trigo, que eu não tenho trigo. E eu quero fazer uma mini fazendinha. Então, no episódio de hoje, nós vamos o quê? Fazer nossa casa, fazer uma mini fazendinha, né? Hoje vamos permanecer em casa, em house. Então, vou fazer uma enxada aqui. E vamos... conseguir trigo. Eu preciso de mais semente. Ah, consegui, consegui. Gente, o tempo inteiro eu tô escutando barulho de bicho. Isso tá me deixando agoniada. Ah, eu quero aquela florzinha. Eu vou deixar essa florzinha em frente à nossa casa. Fica muito lindo. Vamos atrás da nossa caminha. Ah, coloquei ela errada, que lindo. Vamos lá. Tadã! E essa é a nossa casa. Tá, não tá tão bonita, mas eu prometo pra vocês que vai ficar muito bonita. E agora, eu vou... fazer nossa fazendinha. Pegar mais semente. E vamos conseguir uma fazenda. Gente, sempre falando, eu não quero... pegar semente, eu sempre consigo semente. Agora que eu quero, cadê? Venha! Venha, sementes! Oh, um cavalo! Tem raposa! Gente, eu sempre consigo um monte de bicho. O que que tá acontecendo? Ah, gente, essa casa é aquela que eu falei que eu vou destruir pra vocês, porque eu fiz perto do segundo episódio, então... né, como não vai no ar. Gente, eu mostrei pra vocês aquela casa, mas eu vou tirar ela depois. E eu vou tentar colocar fogo, sei lá o que eu vou fazer com ela. Mas eu vou tirar ela porque, como ela foi feita perto do segundo episódio, do antigo segundo episódio, como esse vai ser o segundo episódio, então não achei legal usá-la. E é isso. Vamos fazer a nossa fazendinha.
Galera, agora o nosso trigo vai demorar muito tempo pra crescer. Então vamos atrás de cascalho. Por que vamos atrás de cascalho? Porque tem aquele negócio... Como é o nome? Eu não sei o nome daquilo, gente. Desculpa. Látex, sei lá o nome, gente. Mas que tem em cascalho. Lastex. Lastex. É... Lastex. Achei, peguei. É silex, nada a ver. Nossa. Quem, gente, com isso eu vou fazer um isqueiro pra gente montar o nosso portal do Nether. E a gente ir pro Nether. Tadã. Então vamos aqui. Nossa, eu tô suando, gente. Eu tô de moletom hoje. E tô suando, tadinho de mim. Eu tentando lembrar. Ah! E vamos pegar aqui o nosso obsidian. Partiu fazer o nosso portal do Nether. Onde vai ser o nosso portal do Nether? Vai ser aqui. Vai ser um portal do Nether, gente, temporário. Espero que dê. Eu não lembro direito. Não vai dar. É, gente, não vai dar pra fazer o nosso portal do Nether hoje. Mas é isso. Acho que a gente fez bastante coisa hoje no episódio. A gente fez uma mini casa pra gente. Mostrei pra vocês algumas coisas que eu minerei. E no próximo episódio eu já vou vir com o nosso portal do Nether. Eu vou atrás de mais obsidian. E nós vamos no Nether. Vamos pegar quartzo para começar a construção da nossa casa. E a construção da nossa casa, o que eu vou fazer? Eu vou fazer junto com vocês pra vocês aprenderem também um pouco de como que vai funcionar. Porque, sério, gente, a casa vai ficar muito bonita. Eu já tenho todo o projeto. E é isso, espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Eu sei que a gente não fez muita coisa, porque, como eu falei pra vocês, estamos no início, então, primeiro, antes da gente começar a ter as aventuras, que eu sei que vocês gostam muito e que eu também gosto, que assim, vocês vão ver eu passando mal, a gente precisa das coisas básicas, né? Que é uma casa, equipamentos pra atacar, pra se proteger. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação pra você não perder nenhuma novidade. E é isso, beijão!